Gente, estamos aqui, ó, montando a telha. Vamos, pai. Começou a chover, pai. Eu tô com medo já. Estamos aqui montando as telhas. Olha como que tá. O vídeo já começou com frio, eu já tô com frio. Tchau, eu vou descer. Tá, né? Ô, pai, vai rápido aí. Conseguiu? Foi? Vai, pai. Gente, estamos aqui em cima da casa, na telha, como vocês podem ver. Eu tô com medo de dar raio aqui, então eu vou descer. Tchau.